Galera, esse é o vídeo, é o trailer de uma curta que eu tô fazendo. Não uma curta pra entrar no cinema, curta aqui pro nosso canal pra você se divertir. E também porque é um trabalho, né? Então espero que vocês gostem, galera. Dê seu like aí embaixo se você gostou do trailer. E espero que, espere o... A curadora no like aqui, porque eu tô participando do vídeo, tô arrumando coisas já aqui. Bota no like. E eu também. Ela também participou. Ela... Mas só que não... Essa parte do vídeo não participa essa daqui que tá dando barulho que eu tô assistindo desenho. Ó, vai aparecer uma mão de like na minha cara agora, 1, 2, 3 e apareceu na minha cara. Clique nela lá embaixo. Não vou me sentir. Mas clique nesse like, se inscreva no meu canal, vai aparecer aqui, ó, entre esses meus dois dedos. Se inscrevam. Espero que gostem. Tchau!